Então, bênção. Bênção é aquilo que se transforma em consciência, se transforma em pacificação. Bênção é o que se transforma em entrega, em confiança, que tira o medo. E o medo é algo que, se estiver presente, vai colocar você nessa corrida desastrada, buscando prosperidades que se materializem, porque você só consegue se sentir seguro se pegar em alguma coisa, se não for uma rocha para você pegar, você não acredita na bênção. Mas o princípio é o oposto. Se começa como paz, como justiça, como alegria no Espírito Santo, no meu coração, se projeta para as relações afetivas, se projeta para os relacionamentos sentimentais em geral, se manifesta como sentimento, se manifesta como pensamento, se manifesta como emoção. Isso vai se derramando como graça, que abençoa a família da gente, que abençoa o trabalho da gente, que abençoa os vínculos, as amizades e as escolhas da gente, que abençoa o nosso modo de acordar e o nosso modo de dormir. Essa é a bênção que vem do coração e vai ganhando pelo trabalho, pela perseverança, pelo estudo, pela simplicidade, pela verdade, pela sinceridade, vai também materializando. As expressões do nosso coração vão se transformando em graça palpável do lado de fora, em vínculos, em relações e também nas aquisições adquiridas com os bens do trabalho, da verdade, da justiça, da integridade, do não enriquece como processo e projeto de vida contínua. Ela nos enriquece na sequência da nossa própria existência.